amigo! Meu amigo! Meu amigo Mauri Dubo! Eu te vejo que estamos aqui com essa juventude maravilhosa, olha, rapaziada esperta! Só que mulherada bonita, o pessoal bacana nesse evento. O que nós estamos fazendo aqui? É, estamos aqui, não sei. Não sabe? Não sei. Estamos de orelha, não sabe, rapaz? A gente tá aqui atrás do Jake e do Finn, aqui do Hora da Aventura, cara. Do desenho? Do desenho. Eu gosto. Você conhece o Jake? Conheço. Conhece o Finn? Sim. Sim. Ah, tá chegando. Tá chegando o Jake e o Finn. Peraí, olha só. Vem, corre, corre. Jake! Finn! Não tô conseguindo. Tá uma missão meio impossível aqui. De tentar falar com o Jake e o Fih aqui. Mas eu quero falar com o Jake. Vamos ver se consegue falar com segurança aí, ó. Uma foto, só uma, só tá uma. Tá bom, pode ser uma foto. Sério? Pô, conseguimos uma selfie, cara. Uma selfie com o Jake, cara. Ah, como é que aconteceu? Não, mas tem que ser fora do ar. Então corta aí. Conseguimos! Moleque! Uma selfie aqui com o Jake, ficou bonito, rapaz. Mostra a minha aí, ó. Aqui, ó. Mas não precisa passar um aperto desse, não, pra tirar uma selfie com o seu ídolo. Como é que faz, Vesgão? É, pra você que é fã, quer chegar pertinho do seu ídolo e tirar uma selfie, é muito fácil. Ah, é? É só baixar o aplicativo Tilibra Selfie na fanpage, lá no facebook.com/Tilibra. Tem o Snoopy, tem o Monster High, tá certo? Tem a Quest Games e muito mais. É a Tilibra Selfie! É? Quem é fã, vai de Tilibra!